um trabalhador rural que pega o estágio de ninfa, por exemplo, essa ninfa se alimenta nele, e ele volta para casa, essa ninfa cai no ambiente em casa, e aí vai precisar de outro hospedeiro, pode subir em alguém da família dele, ou num animal, num cachorro, alguma coisa assim, e aí perpetuar o ciclo por ali. Oi, gente, tudo bem? Está com mais uma conversa com os jovens na ciência aqui no canal Jornada nas Ciências. Então, bom dia, boa tarde, boa noite para todos e todas que estão assistindo a gente. Muito obrigada, Rodolfo, Carlos, e também a Isabela Pesenato, que está conversando aqui com a gente hoje, a nossa convidada de hoje. Isa, nosso canal sempre começa com o convidado se apresentando, falando um pouquinho da trajetória, da pesquisa. Então, se você quiser, por favor, falar um pouquinho. Tá bom. Bom, olá a todos. Meu nome é Isabela Pesenato, eu sou médica veterinária, sou formada pela Faculdade de Ciências de Bragança Paulista e atualmente eu faço doutorado direto na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Medicina, Veterinária e Zootecnia. Eu sempre quis ser veterinária, desde pequena. É aquela história de que muita gente quer ser veterinária quando é pequeno e alguns acabam concluindo esse sonho, né? Então, eu fui uma dessas. E na faculdade, eu entrei na faculdade querendo trabalhar com zoológico. E ao longo da faculdade, os meus professores começaram a me direcionar pelo caminho da academia. Então, todos eles me falavam que eu tinha essa inclinação, que talvez seria legal, e aí a partir do meu segundo ano eu fiz uma iniciação científica, e aí eu gostei muito de fazer, e aí no final da graduação eu já tinha 3 iniciações científicas, com um artigo publicado, e aí eu realmente peguei gosto por isso, e comecei a pesquisar programas e universidades que ofereciam mestrado e doutorado, e aí a minha ideia inicial era fazer mestrado, só que surgiu uma bolsa de doutorado aqui na USP. E aí, como eu já tinha artigo publicado e tudo, eu acabei prestando a prova, passei, e aí hoje em dia eu estou fazendo doutorado aqui e estou no meu segundo ano já, chegando na qualificação. E o tema do meu doutorado é sobre ectoparasitofauna, de roedores marsupiais e morcegos e isolamento de rickettsias. Então, eu coleto carrapatos, ácaros e pulgas de roedores marsupiais e morcegos e eu tento isolar a bactéria a partir deles. E é isso. Entendi. As suas iniciações científicas tinham esse mesmo tema ou eram diferentes e aí depois você foi estudando mais sobre esse tema? Você já estava vendo sobre isso e aí se interessou em fazer uma pesquisa no mestrado, doutorado? Todas as minhas iniciações científicas foram com carrapatos. Então, era um professor que eu gostava muito da graduação e ele queria trabalhar com carrapato. Então, eu aceitei. Naquela época, eu nem tinha essa inclinação de trabalhar com parasito. Ele que me sugeriu o tema. Mas aí eu comecei a trabalhar e aí eu comecei a me apaixonar por esse mundo. E é no segundo ano da faculdade também que a gente tem a disciplina de parasitologia veterinária. E eu comecei a gostar muito mesmo. E aí, exatamente por esse motivo, eu comecei a procurar onde que tinha mestrado ou doutorado nessa área da veterinária, que é uma área que não é tão explorada. Então, foi basicamente na iniciação científica que eu comecei a ter esse feeling para parasitologia. Isabela, então, assim, para a gente entender, né, e poder conversar direitinho, explica para a gente, então, o que são os você falou uma palavra que não é ectoparasitas, né, é um pouquinho mais comprida. Então, os ectoparasitas são todos os parasitas que habitam a parte externa do corpo, certo, ou do animal ou do ser humano. Uhum. E aí entram as pulgas, os piolhos, as moscas, as larvas de mosca, carrapato, todo mundo que fica do lado externo. E aí, esses ectoparasitas que eu estudo, Eu coleto nos roedores, que são os ratos e afins, os marsupiais, que são os gambás e afins, e morcegos. E aí eu tento isolar a Rickettsia, que é uma bactéria que causa a febre maculosa. Oi, Rodolfo. Não, a febre maculosa. Tá. Pode falar. E por que especificamente desses animais, dos marsupiais, Então, os roedores, os marsupiais e os morcegos, eles atuam como hospedeiros reservatórios tanto da febre maculosa quanto desses ectoparasitas. Então, principalmente as fases imaturas desses ectoparasitas. Então, por exemplo, o carrapato, depois que ele sai do ovo, ele passa pela fase de larva, ninfa, para chegar em adulto. Então, a fase de larva e ninfa normalmente parasitam esses pequenos mamíferos, tanto terrestres quanto os morcegos, né? E aí, na fase de adulto, eles acabam procurando animais maiores. Então, tanto o ser humano, quanto cavalos, antas, capivaras e afim. Então, a gente acaba pegando nessa população que vai ter a fase imatura, né, desses parasitas, e aí a gente procura a bactéria neles. Pode falar, Rodolfo. Então, Isabela, há quanto tempo existem os ectoparasitas, né? Porque eles devem ter surgido, sei lá... Nossa, há muito tempo. É uma evolução, assim, imensa junto com a gente. Eles sobreviveram a muitas coisas, assim. Então, e eles foram se adaptando ao longo desse tempo. Então, a gente tem diversos ectoparasitas que são adaptados a ambientes específicos. Então, os carrapatos, principalmente. O carrapato que vive na Mata Atlântica, ele não consegue sobreviver num ambiente de cerrado, por exemplo, ou de caatinga. Então, assim, são várias espécies diferentes e ao longo desses anos eles foram se especializando. E para a maioria deles, o ser humano é um hospedeiro acidental, exatamente por esse motivo. Porque eles são tão antigos que essa coevolução não foi junta com o ser humano. E aí é por isso que a gente vê tantas doenças em ser humano que acabam sendo fatais, que é o caso da febre maculosa. Eu queria fazer só um comentário, perguntar, por exemplo, eu fiz essa pergunta pensando o seguinte, então provavelmente no período dos dinossauros Jurássico, quer dizer, esses ectoparasitas já existiam, né? Eles já existiam e eles foram evoluindo conforme... Ali. Isso. Uhum. Você, pesquisando esses ectoparasitas, vocês, por conta dessa doença, vocês tentam buscar alguma forma de aniquilar esses... Porque, eu não sei, talvez fosse perigoso até aniquilar de vez esses ectoparasitas, né? Porque tem toda uma questão de fauna e flora. Mas vocês tentam buscar algum tipo de vacina, algum tipo de controle para cuidar desses animais? Para evitar que seja amplo contágio, alguma coisa assim? Então, no caso dos animais silvestres, eles não sofrem perdas imensas, porque eles já convivem há muito tempo com esses ectoparasitas, inclusive até com a bactéria. Então, assim, a gente não vê eles demonstrando sinais ou até doença por conta disso. Então, inclusive, quando a gente vai capturar esses animais, pensando que eu faço coleta numa reserva de mata que é praticamente primária, que quase não teve ação do homem, a gente nunca pode pensar em aniquilar um ectoparasito ou alguma coisa assim, porque isso pode desequilibrar completamente aquele ecossistema. O que eu realmente viso, assim, com o meu trabalho, é fazer um estudo de epidemiologia, que inclusive o departamento que eu estudo é de epidemiologia, para fazer um estudo de vigilância, porque nessa reserva também tem atividade de ecoturismo. Então, eles precisam saber que doenças que estão circulantes nessa área, até para já conscientizar esse pessoal que está fazendo turismo por lá, né? Então, é mais com essa visão, e nunca de acabar completamente com os ectoparasitas ou com essa bactéria, porque é uma coisa que é praticamente impossível, né? Isabela, então, como você disse, pelo que entendi, né, os ectoparasitas eles não são tão nocivos para esses animais, né, os morcegos, os roedores, marsupiais, e eles seriam nocivos para a gente, né, quando passa para a gente, né? E o que eles me fugiu a palavra agora. Qual é a consequência da gente se infectar com ectoparasita? Infectar não, né? Infestar. Foge a palavra. Então, pra gente, o que traz? Então, além das doenças que eles podem transmitir, né? Então, por exemplo, tifo murino, tifo endêmico, epidêmico, tudo isso ectoparasitas que transmitem pra gente, né? Que é a peste bubônica, que é bem conhecida, a febre maculosa. Então, tem muitas doenças, né? Mas, além disso, a maioria desses ectoparasitas é hematófago. Então, eles se alimentam de sangue. Então, uma grande infestação desses parasitas pode causar espoliação sanguínea, como anemia, né, fraqueza. E o principal problema é a ação inflamatória e alérgica que eles causam, né? Então, eu não sei se vocês já foram picados por um carrapato na vida de vocês, mas é uma sensação terrível que uma picadinha pode virar uma coisa absurda. Eles causam, assim, máculas terríveis e muito prurido. Então, assim, é muito ruim. Mesma coisa com pulga, mesma coisa com ácaro e piolho. Então, é toda essa alergia e inflamação externa, né? Mas a nossa principal preocupação mesmo são as doenças que eles podem transmitir. Porque uma alergia ou alguma coisa externa a gente ainda consegue controlar. Agora, tem algumas doenças que elas são muito letais. Então, que é o caso da febre maculosa, que se ela não é diagnosticada rapidamente, esse humano vai à morte com menos de 15 dias. Então, é muito, muito rápido mesmo. E quais que são os sintomas da febre maculosa? E se tem outras doenças também que são tão... letais ou pesadas quanto a febre maculosa? Transmitida por carrapato, a principal mesmo é a febre maculosa. O principal sintoma dela é febre. E são sintomas muito parecidos com doenças que são comuns, como dengue, zika, chikungunya, que é dor no corpo, dor nas articulações. É claro, no local da picada fica uma mácula bem aparente, ali fica uma inflamação bem aparente. E eu acho que o ponto mais importante que tem que ser investigado é se a pessoa foi para regiões de mata ou regiões que tinham capivaras próximas, porque são essas capivaras que mantêm esse carrapato no ambiente ou regiões de mata que esse carrapato está adaptado, né? Então, eu acho que esse é o principal ponto a ser perguntado. E por que a gente estuda essa doença em específico? Porque muitos casos, aqui no Brasil, é cerca de 25% a 30% dos casos terminam em óbito, porque a investigação não é feita corretamente. Então, as pessoas pensam muito mais em dengue, zika e chikungunya do que numa febre maculosa, por não ser uma doença, assim... Então, que teve um estouro, uma coisa assim, por ser dependente dessas áreas, né? E por ela ser dependente específica de um medicamento, se você não entra com esse medicamento, o paciente só vai deteriorando o estado dele. E aí, realmente, o óbito é muito, muito comum. Então, é por isso que a gente estuda essas doenças. E ela não é tão difundida, assim. Pouca gente conhece sobre, né? Normalmente gente que mora em área endêmica ou que já teve caso na família, mas de resto pouca gente conhece. E agora pensando em ácaro e pulga, aí a gente vai ter mesmo a peste bubônica, o tifo endêmico, epidêmico, que são doenças que lá atrás já causaram epidemias, né, bem importantes, e hoje em dia a gente não se vê mais, porque é muito difícil mesmo a gente ter caso de infestação de pulga ou infestação de piolho nos humanos hoje em dia. Normalmente é mais pessoas em condição de rua, né? Ou que moram em locais que não tem uma higiene, uma sanidade ambiental tão importante assim, mas muito, muito difícil hoje em dia. Então, dessas todas doenças, a que a gente mais vê mesmo é a febre maculosa, que é causada por uma bactéria que se chama Rickettsia rickettsii. E tem diferença de espécies de carrapato? Porque eu lembro que tinha uma época que estavam falando bastante daquele carrapato estrela. E eu não sei se era essa doença que vinha desse carrapato, mas era uma coisa super... Foi, assim, um monte de notícia falando disso, e aí ficou bem... Esqueci a palavra, mas bem ligado à capivara, né? Falava, carrapato estrela já vinha capivara, assim, logo em seguida na cabeça, porque ficou bem... relacionado, né, um com o outro. Isso, a gente teve um surto, se eu não me engano foi em 2017, que foi em São José dos Campos, ali em Campinas, que são regiões que tinham condomínios que eram ligados à mata, que não tinham isolamento, assim, e que as capivaras andavam livres. E é exatamente esse carrapato, o nome popular dele é carrapato estrela, né, mas são algumas espécies que pertencem ao gênero Amblyomma, que é um carrapato que ele é até grande, assim, e tem duas espécies principais. O Amblyomma sculptum, que ele é bem associado a capivaras mesmo, então são essas áreas, então até aqui na Raia Olímpica da USP tem bastante capivara, mas também a gente já pesquisou nelas e tá tudo bem, não tem riqueza nelas. E tem o Amblyomma aureolatum, que ele é um outro problema, que ele é mais associado a cães. Então, são cães que têm acesso livre à mata e acabam trazendo esse carrapato para casa. E aí o tutor ou a família daquele cão acabam se infestando, porque o carrapato desce do cão e acaba indo para o ser humano. Então, tem essas duas espécies associadas, mas esse surto que teve, assim, foi associado ao Amblyomma sculptum, associado às capivaras, porque começou aquela onda de condomínios terem áreas mais verdes, áreas ligadas à mata e tudo, e aí quando viram, tava um surto de capivara carreando esses carrapatos para dentro dessas áreas. E precisaria, então, né, porque a gente fala veterinário, a gente fica pensando só naquele médico que fica no consultório, que trata cachorro, gato. Acho que é o que todo mundo pensa quando fala veterinária, né? E até, então, para ter esse controle, para ter essa análise em condomínios e áreas de construção, tem que ter esse cuidado veterinário também, então. Foge um pouco daquela imagem que a gente tem, né? Fica bem mais amplo o trabalho de um... Essa imagem é muito comum. Até quando eu estava na faculdade, ou quando eu me formei, todo mundo me perguntava, você vai trabalhar com cachorro e gato ou com vaca e cavalo? Porque é só o que o pessoal fala, né? E não, a área de atuação do veterinário é muito ampla. Então, tudo que envolva animais, o veterinário está atuando. Então, por exemplo, todo supermercado, todo laticínio tem que ter um veterinário responsável, porque só o veterinário sabe analisar a qualidade daquele produto de origem animal. Então, a gente tem diversas disciplinas que a gente aprende a avaliar produtos de origem animal. Então, sempre tem que ter veterinário nessas áreas. E na área de epidemiologia, vigilância, até em produção de vacina, sempre tem veterinário envolvido. Então, nessas áreas que tiveram esses problemas com capivara, tinham sim veterinários envolvidos, principalmente veterinários vinculados a prefeituras e vigilância, que fizeram planos de controle ou para remoção dessa população de capivara, ou para controle desses carrapatos, ou para castração da população de capivaras. Então, tem diversas alternativas que a gente pode ter para fazer esse tipo de controle. Então, em Bragança Paulista, que era onde eu fazia minha faculdade, lá tem um lago bem grande e sempre teve capivara. E todo mundo achava isso incrível, caminhar com as capivaras. E teve uma época que estava tendo muito carrapato lá. Então, teve um veterinário que acabou recolhendo essas capivaras e realocando elas em outro lugar. E aí tem uma vigilância constante, porque você não pode permitir que outro grupo de capivaras invada aquela região, né? Porque senão o ciclo continua. Os carrapatos que estão no ambiente sobem nela e voltam a se reproduzir. Então, é sempre muito importante ter veterinário nessas condições. E existem muitas áreas mesmo que o veterinário pode atuar. E a maioria das pessoas acham que a gente está bem restrito, assim, ou a clínica de cão e gato, ou a clínica de cavalo, vaca e afins. Então, Isabela, uma coisa que eu queria te perguntar, voltando à questão, né, da relação parasita-hospedeiro, os parasitas, eles podem, no caso dos carrapatos especificamente, eles podem ser nocivos aos hospedeiros, no caso animais, ou os animais já se adaptaram a eles, né? Então, no caso de reações inflamatórias, eles podem ser nocivos sim. Inclusive, quando a gente vê uma alta infestação de carrapatos, pulgas, a gente vê um animal mais debilitado. Porque, querendo ou não, pelo menos os animais que eu estudo são pequenos mamíferos, então a quantidade de sangue circulante é muito menor. E se a gente tem muitos carrapatos associados a eles, a gente vai ver um animal um pouco mais imunossuprimido, mais magro, mais letárgico, né? Agora, na questão das bactérias mesmo, se a gente for pensar na Rickettsia rickettsii, elas já é uma evolução conjunta, assim. Então, a gente realmente não vê esses animais doentes. Agora, por exemplo, a gente pode ver cães doentes. Então, como essa evolução não foi conjunta, se esse cão ele é parasitado pelo Amblyomma aureolatum, que é esse carrapato que tem preferência por canídeos, ele pode sim apresentar uma doença associada à bactéria que causa febre maculosa. E é uma doença bem parecida com a nossa. Ele tem febre, ele tem irritação no local, ele tem dor na articulação, ele começa a ficar mais deprimido. E se a gente não começa o tratamento, ele pode vir a óbito também. Agora, os animais silvestres, muito difícil a gente ver uma doença neles por conta dessa bactéria. Dos cachorros, acho que é parecido para gato também, não sei, já é uma pergunta se é parecido com gato, né, a reação. Quanto tempo demora para o cachorro vir a óbito, se é longo prazo, ou se é muito rápido também, igual os seres humanos, né, que você comentou, que praticamente 15 dias já vem a óbito. E se do cachorro, não o carrapato que tá no cachorro, mas o cachorro foi contaminado, aí não tem mais o carrapato, conseguiu tirar o carrapato no banho, não sei, mas o cachorro já tá infectado. Ele passa pra gente, ou essa transição cachorro-humano, gato, humano, tem esse tipo de relação? E se tirou o carrapato, ele já está infectado, né? Aí já fica independente do carrapato, porque a doença já está no bichinho. Acho que eu fiz um monte de pergunta, desculpa. Vamos aos poucos. A primeira pergunta foi em relação aos gatos, né? Muito difícil a gente ver gato parasitado com carrapatos. Por quê? Os carrapatos, eles são parasitas de alta fixação. Então, diferente de pulgas, por exemplo, que elas vivem ali sob o animal, mas não estão sempre fixadas neles, os carrapatos ficam fixados. E os gatos, por terem aquela mania de banhos constantes, eles acabam arrancando esses parasitas. Então, às vezes, antes deles se fixarem no animal, o gato já arrancou, tá? Então, assim, muito difícil da gente ver gato parasitado com carrapato. Normalmente são gatos que estão, assim, prestes a morrer, que aí não estão mais tomando banho, não estão mais se higienizando, e aí os carrapatos acabam subindo neles, tá? Mas muito, muito difícil mesmo. Sobre os cães, eles são mais resistentes à infecção do que os humanos. Então, eles demoram um tempo um pouco maior para apresentar sintomas e apresentar uma piora. E na maioria das vezes, essa piora só está associada quando tem outro parasita em conjunto. Então, por exemplo, uma babesiose ou uma erliquiose, que são doenças características de cães transmitidas por carrapatos também. Mas elas, em conjunto, acabam levando esse animal a óbito. Mas quando o cão está parasitado apenas por Rickettsia, muito difícil ele ir a óbito. Normalmente ele vai apresentar casos de febre mais leve, assim, que aí quando o tutor identifica e o tratamento começa, ele melhora. Mas ele acaba... É muito, muito difícil mesmo a gente ver óbito nos cães só por Rickettsia rickettsii, tá? Tem doenças, assim, muito piores, transmitidas por carrapatos, que afetam apenas cães, e aí que são muito mais letais mesmo, tá? A partir do momento que o cão está infectado, mesmo que você tire o carrapato, ele vai permanecer infectado até o momento do tratamento, tá? Eu não sei se eu respondi todas as perguntas, mas... Sim, sabe mais uma que era do se o cachorro consegue passar a doença pro ser humano. E mais uma também, o Rodolfo tinha falado. O Rodolfo tinha falado, acho que foi na conversa, na resposta da pergunta dele, que depois de um tempo o animal vai ficando debilitado. Mas se o animal já está debilitado desde antes, isso também provoca mais infecção, mais infestação por ectoparasitas? Ou também não tem uma relação? Desculpa, outra pergunta. Vamos lá. A Rickettsia rickettsii, ela é realmente transmitida principalmente pelo carrapato, tá? Não tem uma questão tipo, o animal vai começar a eliminar a bactéria nas secreções ou alguma coisa assim, como a gente vê em alguns vírus. Ou até, por exemplo, leptospirose, que é uma bactéria, e o cão começa a eliminar isso na urina ou algumas outras secreções. Na Rickettsia rickettsii, não. Mas existem já alguns estudos que, às vezes, o carrapato, ele pode defecar, e aí esse humano pode inalar essas fezes e acabar se infectando com a bactéria, a partir das fezes do carrapato. Agora, cão, humano, não existe essa transmissão. Sempre tem que ter um carrapato no meio do caminho, tá? É a mesma coisa com leishmaniose, por exemplo. Sempre tem que ter um flebotomínio no meio do caminho, tá bom? Você pode repetir outra pergunta? Eu esqueci. Eu fico fazendo um monte de pergunta, né? Mas era se um animal que já está debilitado, ele fica mais propício à infecção ou também não? Que nem que você falou do gato, quando ele está mais debilitado, aí sim começa a subir carrapato nele, mas se ele está mais debilitado de saúde em outras questões, outras doenças, aí vem mais carrapato nele, ou até se ele já está muito infectado com outras doenças, carrapato evita ficar nesse hospedeiro que não está saudável. Então, o que acontece? Como é o método de detecção do carrapato do hospedeiro? Então, a gente elimina CO2, assim como todos os animais, e os carrapatos, eles têm um órgão nas patas que detecta CO2. E aí, a partir do momento que eles detectam esse CO2, eles vão atrás do hospedeiro, ou eles ficam paradinhos esperando o hospedeiro passar e eles se agarrarem no hospedeiro. Cada espécie tem uma técnica diferente de abordagem ao hospedeiro. Então, o Amblyomma sculptum, que é esse que normalmente é o que causa a febre maculosa em humanos, ele é um carrapato de busca. Então, a partir do momento que ele sente o CO2, ele sai correndo atrás desse hospedeiro. Então, ele é um carrapato extremamente agressivo. Então, assim, se a gente tem um hospedeiro que ele tá mais letárgico, mais parado, ele continua eliminando CO2, então é muito mais fácil para um ectoparasita subir nele e chegar até ele e começar a parasitar ele, né? E no caso das bactérias, aí é muito mais fácil delas se desenvolverem nesse organismo que já está imunossuprimido por outra doença, né? E aí é nesses casos realmente que a gente vê um animal que vem a óbito ou alguma coisa assim. Ou que tem um caso muito, muito terrível. Que são animais que já estão imunossuprimidos. Isabela, eu vou abrir meu microfone aqui rapidinho, senão a Sara muda a outra. Então eu vou... eu queria perguntar do seu cotidiano como pesquisador em si. Como é que você faz? Você vai lá onde estão esses animais, coleta os ectoparasitas, aí depois onde você analisa, como você faz, e especificamente, assim, qual é o foco da tua pesquisa? É entender melhor a doença ou produzir algum tipo de remédio, algum tipo de não sei, de substância, né, que facilite o tratamento quando os humanos são infectados? Entendeu? Então, assim, o teu cotidiano e o foco da tua pesquisa em si. Tá, então, primeira coisa é a minha coleta de amostras, né? Então, eu faço essa coleta numa reserva, que é uma reserva de Mata Atlântica primária, Então, eu coleto, eu coloco armadilhas em trilhas, né? Armadilhas escadas em trilhas. E aí, eu coleto esses animais. Então, os terrestres, a gente coloca essas armadilhas em chão ou em troncos de árvore. E aí, a gente coleta eles, os roedores, os marsupiais. E os morcegos, a gente usa a rede de neblina. Então, no crepúsculo, a gente coloca uma rede que ela é bem fininha, praticamente não dá para ver. É, inclusive, difícil de trabalhar, porque ela dá um nó, que é uma tristeza. E a gente coloca em saídas de cavernas. É, a gente normalmente coloca por volta de umas 5 da tarde e remove essa rede por volta de umas 11 da noite. E aí a gente fica lá apagadinho no carro, todo mundo esperando, e a cada 15 minutos a gente vai lá revisar se algum morcego caiu. E aí tá bom, pegamos esses animais. A gente tem um laboratório improvisado a campo, que a gente tem um quartinho lá pra gente. E a gente leva esses animais até lá e a gente coleta tudo que dá deles. Então, a gente anestesia esses animais. Nenhum deles a gente eutanasia, tá? Todos eles a gente devolve depois. A gente só eutanasiou nas primeiras coletas como material de comprovação, né, das espécies. Mas, a partir de agora, a gente não eutanasia mais. Então, a gente anestesia eles, coleta sangue, todos os ectoparasitas que tem. Às vezes a gente encontra larva de mosca neles, a gente coleta também. Tudo que a gente encontra neles, a gente acaba coletando. E aí esses sangues a gente faz cultura para outros parasitas, porque esse projeto não é só meu, é associado a outros muitos projetos. Então tem projeto com tripanossoma, com leishmaniose, com toxoplasma, com malária, com um monte de coisa. E aí, assim que eles acordam, a gente devolve eles para a natureza. Aí tá bom, já temos todas as amostras coletadas. A gente costuma ficar lá cerca de 7 dias nessa reserva, né? Por campanha a gente fica 7 dias. E aí, assim que acaba, a gente traz todas essas amostras para a USP. E aí é aqui que eu processo. Então, tem carrapatos que a gente traz vivos e alguns carrapatos a gente traz já em etanol. E aí, os vivos, eu faço um teste que chama teste de hemolinfa. Então, eu corto uma das patinhas deles, extraio a hemolinfa, que é o sanguinho deles, coloco numa lâmina e coro, porque é um teste rápido para essa bactéria que eu estou procurando. E então, se eu vejo ela na lâmina, eu deixo esse carrapato a menos 80. Deixo ele armazenado. Porque a gente está tentando isolar essa bactéria para ver qual é a espécie que vai crescer. Para ver se essa espécie que está rodando lá, ela é patogênica ou não para o ser humano e para os animais de companhia. Aí as pulgas e os carrapatos, as pulgas e os ácaros, normalmente eles já vêm em etanol, até porque não tem como manter eles vivos. As pulgas, principalmente, elas são muito ágeis. Então, até na hora da coleta, às vezes a gente perde algumas, porque elas são muito rápidas. E aí elas eu identifico e faço extração por testes moleculares para verificar qual bactéria tem ali e se tem alguma bactéria ali. E aí, de sangue, eu faço sorologia. Então, do sangue dos animais, eu faço sorologia para essas bactérias para fechar o ciclo completo, né? Então, se eu encontrar a mesma bactéria no ectoparasita e no hospedeiro, eu sei que aquela bactéria está realmente rodando ali. Então, o foco principal do meu estudo é fazer esse estudo de vigilância mesmo. Tratamento, a gente já tem um tratamento instituído para humanos, ele é super eficaz, então não tem por que pesquisar um novo tratamento. E vacina a gente ainda não tem. Então, isso seria uma pesquisa legal a ser desenvolvida, porque a gente não tem vacinas competentes ainda contra a bactéria que causa a febre maculosa. Contra carrapatos, a gente tem algumas vacinas, mas elas ainda não têm uma eficácia muito comprovada e normalmente são contra carrapatos de boi, porque isso é um problema bem grande para a produção de carne e de leite. Então, essas vacinas são mais direcionadas para uma espécie que é específica de bovinos. Mas o meu estudo mesmo, ele é mais um estudo de epidemiologia, então, para fechar o ciclo e ver qual bactéria que realmente está rodando naquela população de hospedeiros, em qual hospedeiro principalmente, e saber se ela é patogênica ou não para o ser humano. Porque aí isso transforma aquela área em endêmica ou não para essa bactéria. E aí as pessoas, quando vão para essa área, já vão conscientes que podem desenvolver essa doença. Inclusive vocês, né? Legal. Porque... Sim, inclusive a gente. Vocês estão ali na linha de frente, não sabem nem o que vai encontrar, né? Porque estão lá justamente para isso. Então vocês têm algum equipamento específico para usar? Porque pulga, imagina... Porque pulga rápido e pequeno, ou piolho, não sei, né? Vem em vocês, alguma coisa assim. Então, o principal problema que a gente tem lá mesmo é com carrapato. Com pulga e ácaro é muito difícil da gente ser picado. Agora, carrapato, a gente normalmente vai com roupas de manga comprida, bota, inclusive bota com perneira por conta de serpente, né? Para não ter nenhum tipo de acidente lá. Mas a gente sempre passa fita e toma todo cuidado para não correr o risco de ter picadas de carrapato. Mas mesmo assim, às vezes a gente vai tomar banho, alguma coisa assim, encontra um carrapato grudado na barriga ou algum lugar assim que às vezes a gente não vê. E isso é um ponto importante também, que a partir do momento que você encontrar um carrapato em você, a primeira coisa a ser feita é arrancar ele de você. Porque essa bactéria, ela precisa de um tempo para ser transmitida para o ser humano. Então, é cerca de 8 a 12 horas que o carrapato precisa ficar fixado no ser humano para transmitir a bactéria. Então, o mais rápido que você puder tirar é importante e guardar este espécime de carrapato. Porque, às vezes, pode ser um carrapato que não transmite a bactéria, né? E aí, ele é mandado para um centro de vigilância, onde tem alguém que consegue identificar esse carrapato. E aí você consegue ter uma segurança maior, né? E claro, a partir do momento que encontrar um carrapato no corpo, ficar de olho para sintomas como febre, dor em articulação, cansaço, tá? Mas lá a gente toma todos os cuidados para não ser picado por nada, mas a gente não pode usar repelente. Porque como a gente interage diretamente com as armadilhas, se fica um pouquinho do nosso repelente na armadilha, às vezes... Quando o hospedeiro, a gente pega o hospedeiro, todos os ectoparasitas saem. Então, o meu orientador, inclusive, ele já pegou malária nessa região. Logo depois que a gente voltou da coleta, ele começou a ter febre e tudo. E aí foi no hospital, tava com malária. E vários colegas meus de laboratório já pegaram febre maculosa também, de lidar com amostras, às vezes está com... um dedo cortado, alguma coisa assim, ou se furar acidentalmente, pega... Então, a gente corre esse risco, né? Assim como trabalhando numa clínica veterinária, eu corro risco de pegar diversas doenças, na pesquisa a gente corre risco de pegar muitas doenças. Então, tem que tomar muito cuidado mesmo. Isabela, e para onde que leva o carrapato? Caso a gente... Você falou para tirar, guardar, né? E levar. Para onde que leva? Normalmente para órgãos de vigilância pública. Todas as prefeituras das cidades têm esses órgãos e se não tem alguém capacitado na própria prefeitura, eles acabam mandando para cidades maiores, como São Paulo ou Campinas, que sempre tem alguém que consegue identificar as principais espécies, assim. E aí você já recebe esse feedback, por exemplo, esse carrapato não transmite a Rickettsia rickettsii, mas de qualquer forma fique atento a sintomas, né? Oi, Isabela, dentro disso que você falou, eu acho que você, sei lá, você expôs muito claramente aí a sua pesquisa e como que os diversos processos são feitos. O que me veio à mente é o seguinte, a conexão da pesquisa com a zoonose, né, com centros de zoonose que você acabou de citar, com o SUS, por exemplo. Né? Então, a minha pergunta vai nessa linha. Então, por exemplo, vamos imaginar o seguinte, sei lá, você está fazendo pesquisa numa área, uma determinada área, vocês identificam, sei lá, uma infestação de carrapatos, sei lá, febre maculosa, né, carrapatos estrela no caso, e aí o que acontece? Como que vocês fazem esse procedimento? Então, vocês vão informar para as zoonoses e como que as zoonoses leva isso, por exemplo, para o sistema de saúde local, para poder já disparar um alerta dizendo, olha, então, vocês correm risco aí de terem pacientes que tenham febre maculosa, por exemplo. Gostaria que você falasse um pouco sobre isso, por favor. Então, assim que eu finalizar a minha pesquisa, o primeiro lugar que eu reporto é nessa reserva que eu estou trabalhando. Então, nessa reserva tem muitos funcionários que moram por lá ou nos arredores, então é muito importante que eles fiquem conscientes do que está rodando por lá e conscientização dos turistas. Aí logo depois a gente fala com as prefeituras dessas cidades. Então essa reserva fica entre Miracatu e Itapiraí, que são duas cidades no Vale do Ribeira. Então a gente fala com as prefeituras desses locais e aí eles vão começar uma campanha de conscientização. Claro, tudo isso se realmente tiver a bactéria circulante lá dentro. E aí eles começam campanhas de conscientização com a população e principalmente com os agentes de saúde, tanto do SUS ou de outros hospitais particulares lá dentro. Porque esse é o nosso principal problema com essa doença. Os profissionais da saúde não veem ela como uma primeira opção, assim. Então, se a gente marca aquela área como uma área endêmica, a gente já começa a analisar essa doença como a primeira opção. Principalmente se essa pessoa foi para áreas de mata ou se encontrou um carrapato no corpo. E, inclusive, esses agentes de saúde começam a inspecionar essas pessoas que chegam com esses sintomas de febre, calafrio e afins. Porque tem vezes que as pessoas não encontram esse carrapato, às vezes o carrapato ainda está fixado na pessoa. Teve um caso de uma criança que veio a óbito por febre maculosa. Ninguém sabia por que ela tinha vindo a óbito, ninguém tinha pensado em febre maculosa. E durante a necrópsia dessa criança, o médico legista encontrou um carrapato fixado atrás da orelha dela. E aí foram fazer os testes e realmente ele estava positivo para Rickettsia rickettsii. Então, assim, eu acho que esse é o passo mais importante da pesquisa, porque aquela área, ela não é classificada nem como área endêmica, nem como área não endêmica. E isso é um ponto importante, porque a reserva ela é muito grande. Ela tem 31 mil hectares, essa reserva. Então, essas cidades, elas estão todas em volta da reserva e muitos dos moradores dessas cidades trabalham na reserva, como guias ou como funcionários de lá. Então, eles podem ter essa coisa de carrear carrapatos para lá e para cá, tanto em roupas quanto fixados neles mesmos. Então, é muito importante que tenha esse crescimento de consciência, né, na região. Então, tomar o maior cuidado ou se encontrar carrapato, correr para um local ou para um hospital para fazer uns primeiros exames ou para fazer testes moleculares ou sorológicos para realmente ver se você tem a doença ou não. Só um comentário, assim, dentro disso que você falou, uma coisa que eu acho que é importante perguntar. Por exemplo, existe algum caso, existem casos que o ser humano agiu como hospedeiro, por exemplo, trabalhadores rurais. Então, eles estão numa região que tem infestação, as pessoas desconhecem isso, daí eles acabam pegando carrapatos, levando esses carrapatos para outros lugares. Existe algum caso desse tipo? Pode acontecer, tá? No caso, por exemplo, de Amblyomma aureolatum, que eu citei como o cão, como maior carreador desse carrapato, às vezes, se existem pessoas que trabalham nesses ambientes, elas podem carrear esse carrapato de volta para casa. E o ponto principal do Amblyomma, que é esse gênero de carrapatos, é que a maioria das espécies deles, aqui no Brasil, todas as espécies de Amblyomma que tem aqui, eles são trioxenos. O que significa isso? É que eles dependem de 3 hospedeiros para completar o ciclo. Então, todas as mudas de estágio, então, de larva para ninfa e de ninfa para adulto, eles descem para o ambiente para fazer essa muda e logo depois eles sobem de novo no hospedeiro. Então, claro, pode ser o mesmo hospedeiro para as 3 fases, se só tiver aquele hospedeiro naquele local. Mas ele precisa de 3 hospedeiros para concluir esse ciclo. Então, como todos os estágios dependem da alimentação de sangue, ele tem que subir no hospedeiro para completar esse ciclo, porque se ele não sobe, ele morre, tá? Então, sim, se, por exemplo, é um trabalhador rural que pega o estágio de ninfa, por exemplo, essa ninfa se alimenta nele, e ele volta para casa, essa ninfa cai no ambiente em casa, e aí vai precisar de outro hospedeiro, pode subir em alguém da família dele, ou num animal, num cachorro, alguma coisa assim, e aí perpetuar o ciclo por ali. Isabela, e com relação ao teu futuro, suas perspectivas, o que você pretende fazer depois que defendeu o doutorado? Então, o meu grande sonho é dar aula. Eu sempre quis muito dar aula, inclusive na faculdade eu fiz diversas monitorias e eu gostava muito de dar monitoria, então eu acabei indo mesmo para essa área para conseguir dar aula. E principalmente na disciplina de parasitologia e doenças parasitárias, tanto para a medicina quanto para a medicina veterinária, que eu acho que é uma disciplina muito importante e muitas vezes as pessoas não dão a atenção necessária para ela. Porque às vezes são coisas simples de serem tratadas, mas as pessoas acabam não pensando e aí acabam tendo os casos de óbito. Então, eu realmente quero muito dar aula e inspirar esse pessoal aí para seguir para a academia, porque da minha sala mesmo, eu sou a única que estou no doutorado ou fazendo alguma coisa acadêmica mesmo. Então, eu acho isso muito importante, ainda mais no nosso país, né, que a ciência está tão difícil ultimamente e todo mundo desconfiando tanto de ciência. Então, eu acho que é muito importante a gente lutar por isso e, principalmente, também trazer mulheres para a nossa área, que, querendo ou não, continua uma área muito rica em homens e muito machista ainda. Então, eu acho muito importante isso, de ir lá, buscar os alunos, incentivar eles, que realmente não é o caminho mais fácil a ser seguido, né? Mas é um caminho incrível de ser trilhado. Eu gosto muito, assim, da minha profissão. Eu adoro passar o dia no laboratório, fazendo as coisas. É incrível. Então, o meu sonho mesmo é dar aula em faculdade. Que legal, Isabela. Importantíssimo mesmo. É muito bom ver meninas na ciência querendo incentivar outras meninas também, e um público no geral, de qualquer forma, é muito importante, principalmente nessa época, né, igual você comentou. E é muito legal ver também as pessoas apaixonadas pela pesquisa que elas fazem, pelo trabalho que elas fazem. Então, parabéns, Isa, por toda a sua pesquisa e por toda a sua vontade que você tem e que passou pra gente no modo como você conversou aqui. Então, muito, muito parabéns e muito sucesso também na sua área. Antes de finalizar... Ah, pode falar. Eu quero só agradecer o convite de vocês. Eu acho muito importante isso que vocês estão fazendo. Realmente a gente está vivendo tempos difíceis e a gente precisa de pessoas que levem conhecimento de forma simples e prática, né? Eu acho que o ponto principal que a gente tem que exercer na área acadêmica é levar esse conhecimento para a população, né? Não ficar ali só restrito a quem está fazendo a pesquisa ou quem sabe ler um artigo em inglês, porque na maioria das vezes as pessoas não sabem. Então, eu acho importante isso de popularizar a pesquisa que a gente faz na faculdade, né? Abrir as portas da faculdade e realmente mostrar que a gente não precisa ser gênio para desenvolver uma pesquisa, para estar numa faculdade. Você só precisa ser dedicado e realmente gostar daquilo que você faz, né? Então, isso é realmente muito, muito importante. Muito, muito obrigada. Acho que todos que fazem ciências têm essa intenção, né, de passar esse conhecimento e deixar a população cada vez mais consciente do que acontece ao redor, né, em diversas áreas. Isa, antes de a gente finalizar de vez, a gente tem um costume aqui no canal de sempre pedir 3 indicações para o convidado. Então, uma indicação de um livro, outra de música, pode ser uma música específica, um artista, uma banda, uma playlist, e de um filme ou série também, e não precisa estar necessariamente ligado à sua área de pesquisa, mas uma coisa que a Isabela Pessoa gosta de adquirir, de consumir. Então, se pudesse dar essas 3 indicaçõezinhas pra gente. Tá bom. Então, eu vou sair completamente da área de pesquisa, tá? uma série de livros que eu quero indicar, que foi a série de livros que eu comecei a ler na minha vida, e foi por isso que eu me apaixonei com a leitura e tudo isso, é Percy Jackson. Então é uma série que aborda a mitologia grega e romana, e eu acho isso muito legal, e a partir dela, que é uma versão mais adolescente, uma coisa mais simples de se ler, que eu fui estudar mais sobre mitologia grega e mitologia romana. Então, eu acho que é exatamente isso que a gente tem que fazer. Pegar coisas que são muito complicadas, antigas e sem graça e transformar em conteúdo acessível. Então, eu gosto muito dessa série de livros. Música, ai meu Deus, não sei. Série, eu tenho uma para indicar. Eu gosto muito de uma série que chama Eu Nunca, principalmente por uma personagem que ela é cientista, mulher, indiana, e ela estuda uma doença transmitida por carrapatos nos Estados Unidos. Então, ela deixa bem claro várias dificuldades da mulher na pesquisa. Então, eu acho muito legal isso, como ela faz para se enturmar, como ser reconhecida, e às vezes nem é pelo trabalho que ela desenvolve, mas sim por tentar conseguir outras coisas para ser reconhecida. Então eu acho isso muito, muito legal mesmo. E música, nossa, eu não sei, eu escuto muitas músicas, mas uma música que eu gosto muito, deixa eu pensar, ai que difícil, eu gosto muito de Jason Mraz, eu gosto muito das músicas dele, e eu acho que são músicas que me acalmam, assim, o meu dia. E quando eu tô precisando, eu escuto ele. É muito legal. Essa série saiu a segunda temporada agora, né? Na Netflix. Sim. É muito legal essa série, eu gosto bastante. Eu gostei muito quando eu vi que tem uma personagem mulher que estuda uma doença transmitida por carrapato. É você. Isa, muito, muito, muito obrigada. Acho que o Carlos e o Rodolfo vão dar uma palavrinha agora também. Só queria agradecer, Isa. Obrigado por ter aceitado o convite, por ter conversado com a gente. Super, super legal sua pesquisa, super importante. Então, parabéns por ela. Tá? E continue assim, né? Com essa vontade de pesquisar, vontade de divulgar, vontade de dar aula, que é isso que a gente precisa, né? Isso que o país precisa, né? Mais pessoas assim. Então, parabéns. E obrigado pela conversa. Obrigada. Isa, eu também gostei muito da conversa com você. Eu acho que você teve uma imensa, assim, né, desenvoltura. Você tem, de fato, dá para ver que você tem o entusiasmo necessário para se fazer ciência, né? E, assim, desejo para você os melhores votos. E, de fato, nós precisamos de gente como você, entendeu? Gente que tenha... que tem essa disposição, esse entusiasmo. A sua área de pesquisa não é uma área simples, porque tem trabalho de campo, tem interação com pessoas, tem riscos, né, envolvem riscos aí, mas eu acho que você está no caminho certo e assim, torço para que você consiga ser professora, porque de fato você tem esse espírito, né, e quando você defender o doutorado, avisa pra gente que a gente vai tentar assistir a sua defesa, tá bom? Muito obrigado. Pode deixar. No fim de 2023, eu concluo minha pesquisa. No fim de 2023, muito obrigada, gente, pelo convite. Fiquei muito, muito contente mesmo com essa conversa, e o projeto de vocês é fantástico. Espero que vocês tenham muito sucesso aí no caminho de vocês. Muito, muito obrigada. Muito, muito obrigada, Isa, novamente, né? Parabéns por tudo. E muito obrigada também a todos e todas que estão assistindo a gente. A gente vai ficando por aqui, então não se esqueçam de curtir, comentar, compartilhar. Siga a gente no Insta e no Facebook também. Se inscreva aqui no canal, por favor, para ficar ligado nas nossas novidades, nos nossos vídeos. E é isso, venham com a gente nessa jornada. Tchau, tchau.